aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Authentic e hoje, galera, tá junto aqui eu e meu amigo Cauêzinho. O mais bonito. Porque, galera, vocês já estão acostumados com guerra de travesseiro, né, Cauê? É, a gente tá acostumado com travesseiro de verdade, né? Acho que todo mundo já brincou de guerra de travesseiro uma vez. Só que eu acho que poucas pessoas brincaram de guerra com travesseiros gigantes. Travesseiros gigantes. Galera, na verdade... Ai... Na verdade, isso aqui são aqueles colchões infláveis, mas funciona da mesma forma como se fosse um travesseiro gigante. Mega travesseirão. Nós estamos aqui no meio de uma praça pra poder mostrar essa guerra pra vocês. Valendo tudo, ok? Então, vocês ainda não me seguiram no meu Instagram é marco_túlio. Me segue lá e aproveita, se inscreve no canal pra não perder uns vídeos dessas loucuras por aqui, beleza? Então, vai. Vamos lá. As regras básicas são as seguintes: derrubar o adversário. É só isso. É de só tanto isso. Dar a travesseirada nele, assim, ó. Tá 1-0, eu não sei pra quem. O bom dessa guerra, mano, é que é o seguinte, a gente já luta e descansa logo em seguida. Não dá. Tem o colchão logo ali. Não então, um ponto pra mim. Um ponto? Já te derrubei. Eu fiz dois. Melhor de três, vai. Bate não! Aqui é só super ataque. Vamos cansar o adversário. Vai. E aí, Cauê? Fazer igual jogador de futebol americano, hein? 3, 2, 1. Errou! Sai, por favor. Hora de finalizar o adversário. Que... Sai! Ai, pai! Filha da mãe! Ai! Sai! Ai, ah. Não dá. Eu quero dormir. Dois. A. Zero. How could this happen to me? Lembrando, se você ainda não comprou seus ingressos para o Authentic Games do Show, que vai acontecer dia 19 e dia 20 em Recife e em Fortaleza, você pode comprar os ingressos também na descrição do vídeo. Então é isso, galera. Se vocês tiverem gostado do vídeo da guerra de travesseiros gigantes, deixem vários gostei. A gente pode fazer com um travesseiro de linha mesmo. Uma guerra muito louca, depende só de vocês. Quero ver todos os maninhos e as maninhas deixando um gostei no vídeo. E é isso, valeu e fui! Valeu!